E o que nos dói assim, eu sempre comento com a Mara, a indenização ela vai ser uma consequência da justiça feita. Ela é um fator secundário para nós. O importante é que todas as companhias que estiveram envolvidas, todas as instituições que estiveram envolvidas nesse acidente, elas melhorem as suas práticas e que isso não aconteça nunca mais com ninguém. Há 5 anos, um desastre aéreo interrompia o sonho da Chapecoense disputar a final da Copa Sul-Americana. Há 5 anos, familiares das 71 vítimas desta tragédia ainda buscam respostas sobre o que causou a queda da aeronave da Lamia. O lance recebe hoje Fabienne Belli e Mara Paiva, respectivamente presidente e vice-presidente da Associação de Familiares e Amigos das Vítimas do Voo da Chapecoense. Fabienne é viúva de Luiz César Martins Cunha, o Cezinha, fisiologista da Chape. Mara é viúva do ex-jogador Mário Sérgio, que na época era comentarista da Fox Sports. Obrigado às duas por terem aceito o nosso convite. Eu e nós é que agradecemos, Vinícius, a oportunidade que a gente tem de falar a respeito da nossa causa, cada vez mais difícil, porque o tempo vai passando e nós sabemos que o impacto do acidente ele vai diminuindo as pessoas, para o cidadão comum, mas para a gente a coisa continua reverberando, continua repercutindo. Então é importantíssimo para a gente falar sobre o assunto. Também, agora teve a retomada da CPI da Chapecoense no Senado, aliás, com o relator Isauci Lucas. Como é que está sendo essa retomada depois de tanto tempo a paralisação em virtude da pandemia? Como é que é para vocês continuarem ainda tendo de aparar estas? Ah, Vinícius, na verdade, a CPI ela parou, mas o nosso trabalho ele continuou evoluindo durante a pandemia, né? Inclusive fomos a Brasília há um mês atrás para nos reunirmos com os senadores e pedir a volta, o retorno da CPI, porque para nós é muito importante a conclusão desse trabalho, né? O relatório final para nós é muito importante que saia o mais breve possível. Então, esse trabalho ele continuou durante a pandemia e é uma esperança que nós temos que realmente seja finalizado e que tudo que foi levantado ou no relatório final ele seja realmente comprovado e direcionado para a solução do caso ou para o auxílio na solução do caso. Nesse trabalho que foi feito, que está sendo feito, inclusive, quais são as coisas que vocês estão encaixando ou tentando encaixar? Na verdade, são várias linhas que a associação vem acompanhando e vem atuando para que elas tenham continuidade. Então, tem um processo criminal na Bolívia, que nós acompanhamos de perto, através do Itamaraty, que vem nos oferecendo uma ajuda assim, ímpar para que nós estejamos sempre atualizados da situação desse processo na Bolívia. Caso contrário, nós não teríamos qualquer tipo de acesso. Tem a ação na Colômbia, que foi movida pela Chapecoense e alguns familiares. Tem uma ação civil pública no Ministério Público de Chapecó. A ação de 42 famílias nos Estados Unidos e uma ação agora de 16 famílias na Inglaterra. Então, e a CPI, obviamente. Então, a associação vem trabalhando em todas essas frentes, buscando informações, atualizações para que ações necessárias sejam realizadas para que a solução do caso seja o mais breve possível. Diversos países, então, tendo que fazer esse quebra-cabeça, fazer esse caminho, deve ser uma luta, deve ser uma saga nesses 5 anos, né, dessa investigação para saber onde é que começa essa linha, onde é que foi essa linha, né? Uma coisa que nós sempre falamos, e por mais que pareça óbvio, é que para nós é bastante óbvio. Não sei para vocês, foi um acidente que envolveu uma aeronave que era venezuelana, né, Fabi? Isso.
A origem da companhia aérea venezuelana, voo saiu da Bolívia, teve a origem na Bolívia, ele caiu na Colômbia e a maioria das vítimas eram brasileiros, cidadãos brasileiros. Então, um acidente que envolve três países, né, e uma aeronave que, além da companhia aérea não ter condição nenhuma de fazer esse tipo de prestação de serviço, de fazer o transporte das pessoas, era uma aeronave que também não tinha seguro. Então, por aí, você imagina o tamanho do trabalho que a gente tem pela frente com aquilo que a gente encontrou de problema no começo, quando o avião caiu, e ainda mais o que a gente tem pela frente. E também para tentar resgatar até pertences, né, das vítimas também. Né? Isso foi um problema lá no início, logo após o acidente, já em 2017, que nós enfrentamos. Foi uma luta para reaver esses pertences. Né? Foi criado até um grupo no WhatsApp para colocar os pertences das vítimas nesse grupo, para que nós reconhecêssemos os pertences. Então, na verdade, é uma extensão, né, Vinícius? Você vê que no início nós começamos com um problema que na época ele era muito grande para as famílias, porque é muito difícil você perder um ente querido de uma forma tão violenta e irresponsável como nós perdemos, e ter que passar por um calvário, na verdade, né? Porque a cada peça que chega é um choro, cada movimento que a gente faz é uma lembrança. Então, realmente, foi um processo muito longo, né, um processo de luto muito dolorido e que, infelizmente, nós temos que reviver esse processo até o dia de hoje. Né? Eu sempre falo que a noite do dia 29 de a madrugada do dia 29 de novembro não acabou para as famílias, nós continuamos dentro dela. Né? E enquanto todas as questões que foram responsáveis e todas as pessoas que contribuíram para esse acidente, enquanto tudo isso não estiver solucionado, nós ainda permaneceremos congelados nessa data. Claro que nós recomeçamos de alguma maneira as nossas vidas, mas tudo nos remete àquela madrugada do dia 29. E também até para conseguir indenização também, uma indenização considerável, uma indenização justa, né? Esse assunto é um assunto muito delicado, porque qualquer valor que nós tenhamos, que nós recebamos, não vai trazer as pessoas que nós perdemos de volta. Não vai a lacuna que se abriu nas nossas famílias, nas nossas vidas, né? Então, isso é uma indenização, eu acho que justa, porque nós tivemos as nossas vidas, elas mudaram completamente. A vida dos nossos familiares que morreram nesse acidente foi uma vida tirada de maneira violenta, de maneira vil, porque eram pessoas que entraram na aeronave para morrer, porque eles entram numa aeronave que não tem uma saúde financeira e entram numa aeronave que tem um seguro que se fosse, tinha uma cláusula, isso é uma coisa que a gente fala bastante, mas é importante falar de novo, né? O seguro, ele tinha uma cláusula que dizia assim: se por acaso a aeronave sobrevoasse alguns países, entre eles a Colômbia, que era o país de destino, esse seguro ficava invalidado. Então, se ao invés de terem morrido, numa hipótese mais feliz, se eles tivessem se acidentado ou alguma coisa assim, nós não seríamos indenizados de forma nenhuma. Então, esses requintes, né, esses requintes de responsabilidade, de falta de consideração à vida humana, essas coisas precisam ser colocadas. A gente vê entre nos requerimentos, tem as seguradoras, né, que vão ser chamadas. O fato de não ir a Célia Castelo do Monastério, a controladora de voo que foi detida, isso aí frustrou vocês? Olha, Vinícius, o problema com a Célia é que ela é a ponta final. Esse avião, na verdade, para um avião voar, o primeiro requisito é ter um seguro válido para o destino aonde ele pretende chegar. Né? Então, esse avião só saiu do solo porque, teoricamente, ele tinha esse seguro, só que um seguro com uma cláusula de exclusão para a Colômbia. Então,
ele não poderia ter saído. A Célia, ela é a ponta final de uma série de negligências que foram cometidas, a começar pela corretora, né, que propôs um seguro como esse, um seguro que não cobriria, na verdade, de forma adequada o sinistro, né, porque são 25 milhões de dólares e todo mundo sabe que na aviação civil os seguros chegam a bilhões, voando com uma equipe de futebol, esse valor precisa ser dilatado porque aumenta o risco, né? Porque os jogadores são também considerados como um patrimônio, né, de uma equipe. E se esse avião tivesse caído, não no morro, mas dentro da cidade, como seria feita a indenização das pessoas que estavam no solo, vítimas no solo? Então, a corretora, ela propôs uma policy, ela propôs um seguro que não é coerente com as práticas da aviação civil. Então, o erro começa aí. Se a corretora não tivesse proposto, a Aon não tivesse proposto esse seguro, a Lamia jamais voaria. Se a Aon não tivesse sido tão flexível com relação ao pagamento da Lamia, esse avião jamais teria saído. Né? Então, a Célia, ao liberar um plano de voo que não cumpria, ela é só a ponta final para a morte dessas 64 vítimas brasileiras. E aí, o que prova o erro da Célia? Prova a incapacidade de gerenciamento da DGAC na Bolívia. Porque se eles têm um plano de voo que não cumpre o que é regulamentado na aviação civil, e enviam para a Bolívia um plano de voo que cumpria essas normas de voo, então ali você já vê que existe uma má-fé. Então, a Célia só é o ponto final, né? Ela só é o representante oficial do governo boliviano na imperícia administrativa. Só uma coisa que eu queria colocar, Vinícius, quando a Fabi fala da apólice, da qualidade da apólice, era uma apólice que não tinha mínimo de razoabilidade, mínimo. Porque uma apólice de 25 milhões de dólares para um avião que transporta times de futebol e com essa monta, com esse valor do seguro, eles transportaram a seleção da Argentina com o Messi. Veja que é uma prática que vinha acontecendo de uma maneira muito errada. Né? Muito errado. Então, houve uma série de falhas, uma série de responsabilidades nesse percurso todo, nesse voo que acabou redundando num acidente. Mas onde é que isto começou? Isto começou lá atrás, quando a diretora da Lamia, que é, o nome é Loredana Albacete, que é filha do senhor Ricardo Albacete, era o verdadeiro dono da Lamia, quando ela negocia um seguro com a Aon, que é uma das maiores corretoras de seguro do mundo, né? E o corretor ele faz um trabalho, um interface entre o cliente, quem está comprando o seguro, e a seguradora. Então, quando ela acerta com ele, quando eles fazem um acerto de cavalheiros, eu posso dizer assim, para que esse seguro aconteça, para que essa aeronave saia do solo, ela estava decretando a morte de pessoas. Nós não sabíamos quem estaria nessa roleta russa. E, infelizmente, os nossos familiares estavam ali. Imagina a sensação que fica depois de tantos anos ter de reviver isso, ter de falar disso. Eu só gostaria de colocar só mais uma questão, Vinícius, que nos impressionou muito e dentro da CPI nós tivemos o depoimento do Ricardo Albacete e lá ele afirmou que ele foi procurado pela seguradora para aceitar uma proposta de cerca de 8 ou 9 milhões de dólares que a seguradora ia distribuir o fundo humanitário para as famílias no valor de 250 mil dólares, que cumpriria aproximadamente 15 milhões de dólares.
né? E o restante, de 15 para 25, seria pago ao Ricardo Abbacete. Então, para nós, isso mostra como a seguradora, a resseguradora e a corretora vêm agindo desde o início, né? E choca, porque uma seguradora ela é contratada para preservar vidas, né? Então, é um contrassenso. Você vê a prática que eles fizeram nesse caso, provavelmente isso se repete mundo afora. Nós não temos como saber. E o que nos dói, assim, eu sempre comento com a Mara, a indenização ela vai ser uma consequência da justiça feita. Ela é um fator secundário para nós. O importante é que todas as companhias que estiveram envolvidas, todas as instituições que estiveram envolvidas nesse acidente, elas melhorem as suas práticas e que isso não aconteça nunca mais com ninguém. Sei que isso assim, é uma ilusão, porque acidentes acontecem e eles acontecem por diversas causas, mas que esse acidente sirva como um divisor de águas para melhores práticas no mercado, porque é muito difícil você perder o seu ente querido, né, uma pessoa que você amava, que sumiu de um dia para o outro da tua vida, e você ter que percorrer todo um caminho e provar ainda que você tem razão, que a imperícia de todos esses elementos levaram à morte dessas pessoas. Então, são coisas que precisam ser concluídas, CPI precisa ser concluída, as ações que nós temos precisam ser concluídas e que isso gere frutos. E as indenizações elas serão uma consequência desses frutos. Os acordos eles são individuais, Vinícius. A associação ela lida só com as causas coletivas. Né? Então, a parte trabalhista, cada família tem o seu advogado e eles moveram as suas ações individualmente. Então, assim, com relação aos acordos da Chapecoense, nós não temos informações assim, completas para serem dadas. Claro. Porque quando aconteceu o acidente, Vinícius, a gente abriram-se muitas frentes judiciais. E a questão trabalhista era uma questão muito particular, que cada um cumpria um papel ali. Então, cada um tinha uma posição, fazia o seu trabalho. Então, como essas questões, nós já tínhamos tantas questões cíveis para verificar, que a associação não tinha braços para poder dar conta de tudo. Então, nós acabamos resolvendo, Fabiene, eu e os nossos advogados, nós acabamos optando por trabalhar com as questões cíveis e as questões criminais, que as trabalhistas corriam conta de cada família com o seu advogado. Nesses 5 anos, houve ao menos pequenas vitórias, houve algum alento nessa caminhada? Olha, Vinícius, a própria constituição da CPI ela foi uma vitória, foi um caminho árduo que tanto a Mara quanto eu nós percorremos. Nós começamos lá em 2017 batendo na porta dos senadores, né, Mara? O senador Romário foi o primeiro que nos recebeu e eu acredito que essa tenha sido a maior ajuda que nós recebemos, né, Mara? Sim. Foi, em princípio, o Romário que nos recebeu, ele ouvindo aquilo que nós fomos até lá, nós o procuramos, e ele foi muito sensível, quis saber, né, o que é que nós trazíamos de documentos, né, porque esses documentos que nós temos hoje nos foram dados pelo senhor Ricardo Abbacete, que foi o que a Fabiene falou. Por isso que ele, me parece, que ele recebeu uma oferta da seguradora porque ele detinha muitos documentos que comprometiam essas instituições, essas grandes empresas que contribuíram para que essa desgraça coletiva acontecesse. O senhor Ricardo nos forneceu os documentos, nós montamos dossiês, montamos um dossiê, contratamos uma pessoa especialista em seguros, mas com a visão corporativa, que é o Abel, que trabalha para a gente também esses anos todos, trabalha sem remuneração, inclusive. Isso é uma vitória. As pessoas que nós conseguimos trazer, que se sensibilizaram pela nossa causa, trabalham conosco hoje.
a muitas pessoas. Pedro também, que é um rapaz que faz a nossa assessoria de imprensa, os nossos advogados, inclusive, que trabalham conosco pro bono. Isso tudo são pequenas vitórias, Vinícius. É claro que a gente vai atrás daquilo que é o mais importante. É uma reparação para que isso nunca mais aconteça. Né? Mas já há pequenas vitórias ao longo do caminho. Felizmente, nos alento depois de tanto tempo. E com relação ao esse período de luto, como é que fica para vocês cada vez que chega fim do mês de novembro? Ele podia sair do calendário. Mês de novembro, ele, por mim, e acho que pela Fabienne, poderia não existir. Né? Mas isso é uma coisa muito particular. E ninguém precisa, a gente não precisa pensar muito para responder, né, Vinícius? É muito difícil, a gente revive sempre. É verdade. É como eu disse a você, a noite do dia 29, a madrugada do dia 29 não acabou. É, de tempos em tempos, ela retorna na nossa memória e cada movimento depois do acidente, eu lembro. É muito difícil, essa fase do ano, para mim, é muito difícil. Né? Esses três últimos meses, aliás, de setembro, outubro e novembro, são meses muito difíceis para mim, porque tinham datas comemorativas no meio e, infelizmente, o encerramento no, em novembro. Então, é uma saudade que fica e você tem que trabalhar dentro de você as memórias, aquilo que aconteceu de bom, que nós superamos juntos. Isso tudo também traz força para que a gente continue, né? Porque a Mara lembra do Mário e lembra do estilo do Mário e é onde ela vai buscando forças para seguir e para lutar, né, Mara? Para lutar pela causa, tudo. Eu a mesma coisa. Então é um trabalho que é feito diariamente, um passo por vez, um dia por vez. Porque quando nós começamos, nós optamos por criar a FAPC. O objetivo foi assim, para que nós tivéssemos representatividade, porque só eu e a Fabi, assim, a gente não ia conseguir. Então, quando nós criamos, nós já falamos isso em algumas entrevistas, num primeiro momento nós criamos pensando nos nossos maridos, no estilo deles, no, naquilo que, aquilo que eles achariam justo, não sei se aquilo que eles fariam, mas eu tenho certeza absoluta que se eles tivessem que dizer, olha, vá em frente, façam aquilo que vocês julgam que é correto. Então, a gente começou pensando neles. Para vocês, agora, deixando até com um recado final, o que, que é essa justiça que vocês estão procurando tanto depois desses 5 anos? Para mim, é que esses responsáveis, todos esses envolvidos, desde a corretora até a liberação, a DGAC, através da pessoa da Célia, e todos que estiveram envolvidos nessa tragédia, que foram responsáveis por essa tragédia, que eles sejam realmente colocados como responsáveis. Para mim, isso é muito importante, que eles sejam responsabilizados pela falta de zelo, pela negligência, pela forma quase infantil que eles lidaram com o valor da vida. Forma pueril, talvez, uma forma, eu não tenho nem palavras para dizer, mas que fique claro que um profissional, quando ele entra para propor uma apólice de seguros, que ele avalie o risco e que ele dê à vida humana o valor que ela tem, e não aquilo que é benefício financeiro para empresas e para consumidores. Né? A vida humana ela não tem preço. Ela não volta, né? E não tem como eu repor, substituir. Então, eles precisam, todos, seguradoras, instituições de aviação civil, elas precisam ser responsabilizadas pela forma negligente como elas trataram a vida humana. Eu não tenho nem mais, não tenho nem o que complementar, que a Fabi falou, é exatamente isso. É, e aí eu também falo das pessoas ligadas, dos familiares ligados a essas pessoas que morreram, dos filhos que perderam os pais, das mães que perderam os filhos, das esposas que perderam os maridos. Essa dor, ela se estende,
ela se estende, né? Foram muitas vítimas, algumas vítimas fatais, algumas que sobreviveram, familiares que muito provavelmente tiveram as suas vidas marcadas de uma maneira fatal também, pessoas que talvez não consigam nunca mais estruturar suas vidas. Então, tem uma dimensão muito ampla. Fabi, Mara, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. A nossa está de portas abertas aí para quando vocês quiserem falar com a gente também. A gente está torcendo muito para que dê tudo certo aí para a FAVC, né? E tenham bons resultados aí, que venham dias melhores e que se faça justiça. Nós que agradecemos, Inícios, e a imprensa ela tem sido muito generosa conosco, né, sempre. Então, para nós é muito importante o apoio de vocês. É isso. Só agradecer, Vinícius, a você e a toda a imprensa que entendem exatamente qual é a nossa causa e sentem a dor junto com a gente. Obrigada mesmo.